Na minha opinião, o servidor público tem que acordar. Acordar, sair desse marasmo em que vivemos há décadas e partir para a luta. Porque enquanto servidor ficar acomodado, nós vamos continuar a ser taxado de inúteis, de ser chamados de câncer da sociedade. E na minha opinião, essa frente parlamentar é um instrumento que não podemos perder a oportunidade de nos defender. Porque nós não somos um câncer da sociedade, nós somos sim uma mão de obra muito perfeita e eficaz ao governo federal, ao governo estadual ou ao governo municipal. Muito obrigada.